Aqui, Pataia, que era deserto, era um canto deserto, não tinha moradia, não tinha nada. A moradia que tinha aqui era a casa ali do Carca, era. E a casa a casa do Zé Brota, a casa do Raimundo Simão, essa que é a casa antiga do Carcara que tinha aqui. Aquele era. Aí vai, aqui corria muito lobisomem, porque aqui era um canto iluminado, era tudo nos escuros. Não tinha energia, não tinha energia, não tinha nada, era só as casinhas. Nesse tempo, casa de tijolo era difícil, era as casinhas de taipa, com as cancelas de talo, e aparecia muita assombração. Aí essa assombração foi rodando, ele passava muito essa estrada aqui, o pessoal viu o tine dele e cor. O pessoal, quando dava ceia e escurecia, fechava suas casas, ninguém saía de casa, era dentro de casa, com medo dessas coisas. Aí essa coisa foi se espalhando, essa história foi se espalhando. Aí o pessoal, quando foi um dia, o velho Roque desencantou esse lobisomem. Desencantou lá, lá no junco. Lutou muito com esse bicho e desencantou. Aí quando desencantou, o cabo era aqui, do lado do Iraponga. Eu não refiro o nome dele, quem era, não, para a família não encostar. Ele corria muito aqui. Aí um dia papai foi mamãe para o final de João Pedro, para lá um negócio de olhar um boi lá que estava caído, uns homens foram lá para levantar, e mamãe vinha mais papai, e quando chegou ali perto, que hoje é as casas do Antônio Catado, que hoje era o final do Evangelho. Aí que a mamãe cuidou fuxiado, um bicho botou nela, aí papai andava com a espingarda, e papai pegando para tirar a espingarda, quando tirou a espingarda aqui. Que ainda chegou a tirar nele, mas não atingiu, não. Mas nós morávamos na casinha de taipa ali, perto dos corredores, que vem do Carcará. O bicho andava raspando nas portas, estalava no estalo. Aí, com um pezinho, papai passou, olhou mais mamãe. Porque essa estrada aqui, ela andava muito, aqui andava cigano, andava retirante e andava índio. E era nas antiguidades. Passar nessas estradas aqui, que é quem dominava, quem lutava aqui. Aí nesse tempo era em cavalo e jumento, não existia transporte a motor, o pessoal passava a pé. Aí quando era esses tempos, esse clima dos frios, da lua e tudo, era que tinha a força do sete cheiros, saía à madrugada, aí era época que o pessoal via mais. O pessoal dizia, o pessoal mais velho, nós que tínhamos as crianças, nós tudo pequeno na época, criança, hoje eu já estou com faz 62 anos. Aqui há mais de 50 anos atrás. Os pais da gente, quando adoecia, fechavam as portas, botavam para dentro e acendiam a lamparina. Aí nós só via a latideira dos cachorros e as tupileiras passando esses caminhos aqui. O pessoal via muito essas coisas. Aí depois que apareceu essa luminária que ficou tudo claro, que aí acabou-se mais essas coisas. Mas ainda existe ainda. Ainda existe. Aqui nesse pau d'arco, isso é um pau d'arco, aqui encostado no final do Zé Cândido, da Barra Redonda. Nesse pau d'arco, o pessoal viu a visagem nesse pau d'arco. Viu uma pessoa trepada nesse pau d'arco. Uma pessoa trepada no pau d'arco, quando chamava o outro para olhar quem era, desaparecia. E aqui tinha uns encantos. Porque o pessoal nas antiguidades, a maioria do pessoal era morria pagão, morria coisa, não tinha batido, não tinha nada, era moda bicho bruto. Você chegava para a pessoa e perguntava da idade, é bom, não sei que idade eu sou, não, porque eu nasci não. O pessoal era assim, bruto. Aí diz que eles rolavam na cama do jumento, passava aquele bicho no modo, porque achava que parecia um jumento, mas era um bicho. Aí eu rolava no porco, parecido um porco. Como é? Os bichos pareciam com o porco? Por quê? Era, porque diz que rolava na cama do porco. Aí passava aquele bicho, eu pensava, direito de um porco. Esse corredor aí do Carcará passou muito. Aí passava aqui no final do Chiconel, aí descia por Melões, ali por Zanobi, por Melões, essas estátuas, tudo, afinal assim, de quinta para sexta, de quarta para quinta, aparecia muitas marmotas aqui. Sabia muitas marmotas aqui. Como eram as estradas? Essas estradas eram largas? Essas estradas não tinha carro, não tinha nada, só vereda. No tempo era vereda, só vareda. Só andava animal, o pessoal animal a pé. Não existia transporte, não. Ou uma carroça, uma charrete, naquele tempo não tinha charrete, um cavalo que andava, só tinha vareda. Aqui era uma vareda. Aqui não tinha negócio, era tudo de matado, não tinha movimento não. Quer dizer que hoje essas estradas estão assim, mas por conta do tempo, né? É do tempo. Antigamente É, antigamente era era só mata. só mata e vereda, só andava de vareda. Não tinha transporte.
transporte era jumento, era um cavalo, burro. Aí você acha que essas pessoas viraram lobisomem por conta desse deserto? Por conta do deserto e das escuridões, não existia energia. E a maior parte era criada assim, sem batizar, nada, é tipo assim uns animais. Não tinha batismo, não sabia da idade, não sabia de nada. É um pessoal burro, matuto. Essa história de lobisomem, virar lobisomem, vem de onde? Quem deixou? Rapaz, essa história começou com esse negócio das orações que eles têm, umas orações. Que quem vira esse lobisomem é através de oração. Eles pegaram a oração do Lisson Supriano, existia o Lisson Supriano, quem tinha as orações virava bicho, virava tudo. É através de oração. Através da oração eles pegaram a maldição. Aí passaram no caminho com sangue bacurindo para beber o sangue. Ele só tinha uma coisa que o lobisomem não queria negócio com animal. Um jumento, um burro, um cavalo, eles não queriam negócio. Mas passou para criação, porco, essas coisas, e sangrava para beber o sangue. Pegasse uma pessoa também, ele lutava para ver se derrubava a pessoa e morria na goela e bebia o sangue, a pessoa todinha. Aí aquela pessoa ficava com a maldição. Pegava a maldição também. É porque o sete estrelas, os pessoal antigo dizia, do começo do mundo, esses planetas agitavam essas coisas. Quando tinha a força de lua cheia, ou a lua que estava para ser cheia, aí de quarta para quinta, de quinta para sexta, com essas forças desses planetas, aí era o tempo que se agitava e aparecia. Porque essas coisas, essas magias, é através dos planetas. Se agita e... Aí, o pessoal já sabia tanto que quando era de quinta para sexta, que os planetas estavam em força, indo sete estrelas, lua, o pessoal não saía de casa. Com isso, por isso, está tudo de porta batida. Já. Nesse tempo era cancela de talo, casa de taipa. Não era de tijolo, não. Era contado que tinha uma casa de tijolo. Era só casa de taipa. Nas antiguidades. Sete estrelas, né? Qual é a função dele? Faz o quê? É porque ele faz muito gelo, é um planeta de muita força com gelo. Ele faz o gelo e muda o clima do tempo. Aí aparecem essas coisas. Aí tem aparecimento dessas coisas. Porque, olha, a pessoa não sabe, olha, as coisas de hoje vai pela força dos planetas. Os planetas é quem domina tudo. É, mas vai dizer, a lua está assim, o sete estrelas está saindo, está refrescando a noite, vamos ficar quietos, porque rapaz desse bicho. Aí só vi a latideira de cachorro e a tupeleira passando nas estradas. Você falou também que passou aqui muito cigano, e os ciganos deixaram também essas orações, porque essas pessoas também não sabiam de nada desse fim de mundo, né? É porque os ciganos, eles pegavam, de onde eles passavam, aí eles morria e tudo, aí ficavam os malassombos, e pegar a oração para muita gente, eles pegam a oração do bem e do mal. Aí quem tinha interesse pelas orações, eles indicavam essas orações. Aí devido às orações, eles ficavam virando bicho. A gente não era batizado, eles não eram batizados, a pessoa não era batizada. Aí ficava virando bicho, através das orações, eles ensinavam orações. E tinha essas almas penadas, né? Penadas, eles morriam, eles não tinham batismo, não tinha nada, ficava penando. Quando um passava lobisomem, passava vulto. Era gente chorando, era vulto de gente passando, todo tempo. Aí, às vezes, quando eles faziam isso, acontecia coisa no lugar. E começava a aparecer lobisomem, aparecia tudo. As almas penadas. Vilma, tu falaste agora pra mim que as pessoas tinham medo de sair nas casas, né? Não saía, não. Tinha tudo assombrado, porque o tempo aparecia as coisas. Aparecia as coisas, se fossem as pessoas fracas, eles pegavam, dominavam a pessoa e derribavam no chão e sangravam, bebiam sangue. Isso, lobisomem? Lobisomem. Aqui ele... teve poucas pessoas que foram atacadas por lobisomem, né? Foi. Poucas pessoas foram atacadas. Quem foi atacado por lobisomem? Foi velho Rock. A filha, teu pai. A mamãe, o Anicete, que era ali do Junco. A Raimunda também, né? A Raimunda também. É, a Raimunda era. Foi atacado pelo lobisomem. É porque aqui para trás era um deserto de muita coisa. Aí pôde ficar aparecendo essas coisas. Aqui o meu dia aparecia uma galinha choca aqui no baixo, passando uma moita para outra, aparecia muitas coisas, devido ao deserto. Nesse tempo não tinha nada aqui, era tudo escuridão, tudo deserto. Aí com 2 dias cuidado, começava a aparecer essas coisas, passar essas coisas. Aí você acha que por conta desses encantos já ser um lugar propício para virar lobisomem também? É porque os índios que trafegavam aqui, os índios e aqueles ciganos que cuidavam, onde eles chegavam, eles postavam a oração. Aí naquela oração daquele movimento, eu precisava ficar vendo as marmotas. Uns morria, tinha muitos um desses que morria, andava por aqui e morria. O cachorro que deixou o Frutuoso por lá,
Você achava que era um lobisomem? Era um encanto. Não, não era lobisomem, ele era um encanto. Ali era um encanto? Era um encanto já de oração de... Que aquele cachorro era um encanto que botava no povo. Ele passava também nessa rodagem aqui? Passava, rodava muito. Passava um cachorro grande e passava um pequenininho alvinho. Passava aqui na rodagem. Um dia eu vi uma evangelista, pequenininho. Acompanhando vocês? Tinha um encanto aqui, um encanto forte. E por que acabou? Acabou devido da evolução da energia e o pessoal se aproximando para fazer muita casa, não deu nada contra isso, afastou tudo, graças a Deus. Aí esse tempo aí passou, acabou isso aí. Mas aqui de medo não existe, não pregar, só pregar esse pregador que está fora de hora, seguindo para o matão. Lá em cima é um cemitério, né? É. Ali, né? Aponta para lá para a gente ver. É, ali no cruzeiro. Era o cemitério que tinha aqui, né? Era. Você acha também que essas assombrações eram por conta disso? De que ficasse malação devido a essas coisas. Era. Gilmar, e qual é o perigo de você encontrar um lobisomem aqui na estrada dessa, no escuro? O perigo é que se ele chegar a pegar a pessoa, ele vai entrar em luta com a pessoa para ele errar, para ver se pega a pessoa, derriba sangue e bebe o sangue, né? O lobisomem, ele tem... Ele tenta acabar com a pessoa, beber o sangue, matar, derrotar a pessoa, vai beber o sangue, matar a pessoa. Ele entra em luta a fim do sangue da pessoa, de sangrar nas goelas e matar. Pois é, ele anda através de sangue, de pegar... Ele não quer negócio com cachorro nem com jumento. Ele faz correr para se defender. Ele anda atrás de bacurim novo, de gente, criação. A criação, se ele pegar, corre atrás de uma criação, dá um ovelha, uma cabra, e fura e bebe o sangue todo. Aí quando um dele pega um bicho que ele bebe o sangue, que enche, ele desencanta e volta. Ele desencanta, no sangue. Ele bebe o sangue e desencanta. Eles correm mesmo atrás de atacar, né? É de atacar. E pega. O bicho, o bruto, ele pega. É ligeiro demais. O bicho defende, não. A pessoa ainda defende com a faca, com a arma, né? Se a pessoa estiver armado, ele... Se é armado, ele nem se bota a pessoa. Se vê a arma, ele dá as costas logo. A arma, ele não enfrenta a arma, não. É, muitos deles... Ele se bota na faca. Santa Luzia. Ah, com a faca, é. É. Santa Luzia. Santa Luzia. Aquelas facas de aço, aquela faca usada no cangaço. Você mandava, você fazia pedir dela do Juazeiro do Norte. Tem um homem aqui que trazia do Juazeiro do Norte, ela. A Santa Luzia. Tinha a grandona, tinha a média e tinha a pequena. Era uma arma medonha. Aí você pegava aqui o chapéu aqui, aí tirava da cabeça e botava aqui por debaixo e enganava com o chapéu aí. Pra poder furar ele, porque ele é ligeiro. Não fosse, não tinha que atar ele, não.